Geladeiras mais custo-benefício. Sejam muito bem-vindos ao Produtopia, o canal que você estava procurando para economizar tempo e dinheiro na busca pelo produto perfeito pro seu bolso e necessidade. Não se esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações, combinado? Então bora ver a primeira da lista que já entra no orçamento de quem quer uma geladeira pequena mas potente, que atenda às necessidades mais básicas da casa. Eu tô falando da DC35A, da Electrolux, que é muito bem avaliada pelas pessoas que adquirem. Ela tem 4,6 estrelas. E eu escolhi ela por isso mesmo. O mais importante pra nós é a realidade do dia a dia. E não tem ninguém melhor pra falar sobre isso do que quem já sabe como ela funciona. Ela é muito comum nas casas dos brasileiros porque ela realmente é bem barata e boa. Ela gela bem, tanto no freezer quanto na geladeira. Ela tem compartimentos bem separados pra guardar o rancho do mês, mas claro, não é pra um ranchão de uma família grande. Ela é a menor da nossa lista e de longe, tem 260 litros. Existem alguns defeitos porque ela não é frost free, ou seja, ela cria aquele gelo que tem que desligar da tomada para degelar e também aproveitar para limpar a geladeira. Mas tem um grande porém, ela tem a tecnologia Cycle Defrost, que se faz necessário degelar só 2 vezes no ano, diferente das outras mais simples que tem um tempo indeterminado e relativamente curto. Ela cria gelo dentro da geladeira. Gente, ela provavelmente dá uma congelada de leve nas coisas mais próximas ali do freezer, mas eu acho que esse defeito vem com o tempo. Quando ela tá novinha, dificilmente vai ter esse problema. Bom, essa geladeira tá custando em torno de R$2.100. Se o que tu tá querendo é uma geladeira compacta, boa e barata, clica no link da descrição e já bota no carrinho. Indo pra segunda geladeira, já damos um salto bem grande de preço, de tamanho e de qualidade também. Todo mundo sabe que a Brastemp é referência em todos os eletrodomésticos e não podia ser diferente nas geladeiras. A BRM44, diferente da anterior, tem 375 litros de capacidade, ela é espaçosa na medida certa. E ela é frost free, o que é um alívio, deixa o freezer mais espaçoso, mais bonito e sem aquele trabalhão de descongelar. E assim, eu adoro os modelos da Brastemp. Eles sempre estão inovando e modernizando para nossas cozinhas ficarem bem bonitas, mesmo com os modelos mais simples que nem esta. Vale ressaltar que tá aparecendo a geladeira em inox porque ela também tem essa opção. Mas como vocês já devem saber, quem quer desse estilo se depara com um preço mais salgado, o que é bem entendível porque revestimento é de maior qualidade, mais durável e tem mais uma camada de revestimento. E isso vale para todos os eletrodomésticos. Eu me dei conta que a Brastemp cobra mais caro pela marca em si, porque é realmente muito confiável e durável. Mas eu encontrei uma geladeira muito boa da Electrolux, como se fosse a mesma geladeira só que de outra marca, um pouco menor e de inox, pelo mesmo preço dessa que é branca. Se você tá pensando em comprar uma de inox e não quer pagar tão caro pela marca, eu recomendo muito essa aqui. O nome dela é TF39S, o link tá na descrição, obrigada de nada. Enfim, voltando pra nossa geladeira, ela conta com as prateleiras de vidro temperado, que ajuda muito na limpeza, na disposição dos alimentos e também, se tem um vazamento de algum alimento, ela concentra na superfície e não vaza pra toda a geladeira. E o controle de temperatura é na parte externa, fica no painel de fácil acesso, que deixa ela bem moderna e fácil de usar. Essa geladeira maravilhosa tá por R$2.900 mais ou menos, mas o link tá na descrição pra vocês verificarem se ela já baixou de preço. Acontece muito e às vezes vale a pena esperar ela ficar na promoção, hein? Dica do Produtopia. Nossa terceira da lista é uma geladeira linda de aço escovado frost free da Panasonic, uma estreia da marca aqui no canal. Esta geladeira é pra quem tá procurando uma bem grande pra botar tudo que tem direito e tecnológica pra economizar bastante com a conta de luz. Ela é a única que eu encontrei que tem o selo A++ de energia, o que é um baita ponto positivo, porque a geladeira vem com a conta de luz mais cara também. A gente não gasta só uma vez e deu. Mas esta aqui economiza 27% de luz, comparada com uma do mesmo tamanho. Acontece que pelo jeito a Panasonic tá investindo nisso. Se tu tá querendo uma super econômica, procura as geladeiras deles, que são as número 1 do mercado nessa categoria. Além da economia pelo motor eficiente, a BT50 tem um tipo de inovação inteligente que eles chamam de Econave. Ela se adequa ao uso da casa para economizar energia através de sensores de abertura de portas, temperatura, de gelo e luminosidade. E gente, ela economiza demais, como vocês podem ver, mas ela é muito grande também. Tem 435 litros de capacidade e o freezer é enorme, com 125 litros. Profundo e largo, ele é maior que a maioria das geladeiras dessa lista. Acho que vocês já viram que essa geladeira é toda diferentona, né? Bom, ela tem mais uma coisa bem inusitada. O desodorizador tira todos os cheiros que realmente são recorrentes na geladeira se algo estraga. Isso é um baita apetrecho que deixa ela mais desejável, pelo menos pra mim.
Eu tenho que dizer isso. Eu acho que ela tem uma vibe tipo um carro que era chique em 2010, assim, mas continua incrível nos anos atuais. Não que ela seja antiga, pelo contrário, mas eu realmente acho que o design dela dá essa impressão, ou seja, tudo de bom. O preço dela tá em torno de R$3.700 e você pode ajudar o canal comprando pelo nosso link. Eu sempre vou falar sobre o link na descrição, porque vocês realmente podem dar uma força gigante pra gente continuar fazendo conteúdo. Nossa próxima geladeira da lista tem que superar demais a anterior, porque sinceramente eu gostei muito dela, mas ainda não chegamos nas geladeiras inverse, que o freezer é embaixo. Sim, lindas e muito práticas, mas com certeza uma evolução no mercado. E como tudo tem preço nessa vida, eu deixei elas por último porque realmente são as mais caras. Mais uma Brastemp que cobra um pouco mais pelo seu nome e fama, e claro, sua qualidade. Essa geladeira só perdeu este mês para outra geladeira, mas por muito tempo ela foi a mais vendida da Amazon, ainda é se somar todas as vendas. Mas além do design lindo dela, que nos deixa extremamente confortáveis por ter tudo muito mais à mão, ela não tem tanta tecnologia. As opções do freezer são o que mais tem de moderno, que é o Boost, que a gente pode dar para gelar uma sobremesa, ou o Turbo Ice, que faz gelo em 3 horas e claro, ela é frost free. Por dentro da geladeira, ela é bem moderna e grande. Toda ela tem 443 litros, realmente grande mesmo. Geralmente essas inverse são maiores por natureza e imponentes por fora e por dentro. O que acontece é que as tecnologias e inovações param por aí. Não tem tantos apetrechos modernos que nem a anterior, mas é bem mais cara. Vou falar pra vocês, essa foi a geladeira que nós escolhemos pra nossa cozinha. Posso garantir que gelar ela gela. Da qualidade não há dúvidas. A única coisa que talvez seja um defeito é que o freezer não é tão grande. Apesar dos litros serem 185, acho que as gavetas são estreitas e um pouco mal distribuídas. Mas de novo, gela muito bem, de verdade. Ela custa quase R$5.000, estava na promoção no dia que eu fiz esse roteiro, então aproveita que realmente ainda pode dar tempo de comprar com R$700 a menos. Clica no link que diz geladeira Brastemp Inverse. Finalmente chegamos na última geladeira. Estão ansiosos pra ver ela? Eu tô, porque ela é a mais imponente sem dúvida alguma. E olha, ela não ocupa tanto espaço, mesmo sendo a maior da nossa lista. E por que isso? Porque as paredes dela são bem mais finas que as geladeiras normais. Eu achei isso incrível. Ela é da marca Midea, e o nome desse modelo de 2 portas em cima é French Door. Só que o louco é que ela tem 2 portas embaixo também, no freezer. Bonita demais. Essa geladeira é a única da nossa lista que conta com um motor inverter. Ele consome bem menos energia e ainda otimiza esse uso, fazendo com que ela seja mais tecnológica em alguns aspectos, como deixar os alimentos mais frescos com mais facilidade, filtrar o odor separadamente do freezer e do refrigerador, mais rápido resfriamento e quase nada de barulho. Tem um controle de temperatura também no painel exterior. Sabe aqueles freezer de bebida que aparece quantos graus tá lá dentro? Bom, essa geladeira tem isso. É uma inovação e tanto, e tu pode controlar para deixar a bebida na temperatura ideal sem congelar. Eu falei do cheiro que a geladeira às vezes tem, e eles realmente focaram nisso, porque também tem um filtro de carvão e platina que deixa tudo bem arejado, fresco e saudável. Essa geladeira tem uma cobertura metálica no interior que faz com que ela recupere a temperatura ideal em bem menos tempo, já que isso realmente é um problema para quem abre bastante a geladeira ou tem alguém em casa que faz isso. O preço dessa belezura é de R$6.300. E se você é uma dessas pessoas que se encantou com essa geladeira incrível da Midea, já sabe, né? Aqui na descrição do vídeo tem um link que vai diretamente para ela e para você ver tudo direitinho. Quem tá acompanhando nosso canal sabe que em todo vídeo eu tento trazer uma curiosidade ou uma dica valiosa para quem quer comprar uma geladeira ou outro eletrodoméstico. E já que todo mundo já sabe usar uma geladeira, a curiosidade de hoje é essa geladeira de quase R$20.000 da Samsung. Ela tem quase que um tablet no exterior dela, podendo personalizar e botar fotos passando, fazer desenhos e anotar coisas manualmente, além de ser conectada no Wi-Fi, e dá pra saber o que tem dentro da geladeira sem abrir ela, só vendo no celular. Simplesmente incrível. Ela também vai estar na descrição pros curiosos que nem eu. Um beijo e até o próximo vídeo.